estamos hoje realizando a segunda etapa da Copa Javali aqui no Clube de Tiro Javali em Lages, onde estão presentes o público da região e o público de outros clubes também que vieram nos prestigiar. Hoje nós estamos aqui com 3 pistas de IPSC, e uma pista com fogo central e uma pista de tiro recreativo, onde você pode estar criando suas habilidades no tiro, né, com seu armamento. E convido a todos para venha viver no Clube de Tiro Javali. Tá? É um clube onde a gente preza por segurança, são os pilares dos nossos valores, né? Segurança em primeiro lugar, respeito, prazer e diversão. E isso você te garanto que vai encontrar aqui no Clube de Tiro Javali em Lages. Hoje, na inauguração do clube, né, e também na segunda etapa da Copa Javali, nós também temos aqui recepcionando todos os sócios e o público em geral. Todos são muito bem-vindos. E temos hoje um almoço especial, um churrasco, carne de ovelha, carne de porco, carne de gado. E está muito prazeroso conviver aqui no clube com esses amigos todos que nós temos aqui na cidade. Esse último ano que passou, embora com pandemia, mas foi um ano de bastante investimento no Clube Javali, geral, em relação a pistas, a estrutura, a portão, a muros, a nova parte com... a mais uma parte, né, que nós já temos uma que seria uma área social, nós já fizemos uma outra área social, então nós temos duas, inclusive essa segunda é praticamente na pista 1, onde o atirador pode fazer um churrasco e ao mesmo tempo pode estar atirando, né? Então a gente investe principalmente nessa parte do bem-estar do associado e com certeza na parte da segurança do clube, que isso para nós é a base de tudo, é a segurança e o bem-estar do associado. São melhorias que são feitas para melhor receber novos associados e estamos também muito voltados para a área de cursos agora, voltado para mulheres, para novatos que pretendem iniciar no tiro, seja no tiro esportivo ou seja na parte do manuseio de arma de fogo para o uso defensivo, porque uma coisa acaba sempre puxando a outra, né? Então esse ano também agora nós já iniciamos competições mensais, já chamadas provas internas,
provas que nós utilizamos armas curtas, revólveres, pistola, carabinas, normalmente 9mm e 40, e fuzil em 5.56 e 7.62. Então nós fazemos provas registradas na própria Confederação de Tiro e para manter realmente o clube ativo e revelando novos atletas a cada prova aí que surge. Valores trazidos pelo